Olá! Nesse vídeo eu vou falar um pouquinho sobre a menopausa. Vou tentar tirar as dúvidas de todas as mulheres que estão passando por esse período. Já que algumas mulheres, esse período acaba sendo um período muito traumático, né, em que a mulher passa a ter vários sintomas desconfortáveis. Vou falar um pouquinho sobre como surgiu o meu interesse nesse tema. Então, eu como médico endocrinologista, atendia muitas mulheres por volta dos 50 anos e sempre percebia vários sintomas. As mulheres estavam mais depressivas, com diminuição de libido, ressecamento vaginal. E muitas das vezes, a gente prescrevia o antidepressivo e falava para a mulher, não, isso é da idade, isso pode se acostumar com esses sintomas, que isso é algo típico da idade. Então, quando eu fui fazer o meu mestrado, eu decidi que eu ia estudar sobre a menopausa e sobre os efeitos da reposição hormonal nos sintomas que a mulher tem nesse período. E o meu trabalho de mestrado, eu estudei os efeitos da terapia hormonal no sono, humor e sexualidade. E observei que todas as mulheres melhoravam esses aspectos, sono, humor, sexualidade, quando a gente fazia reposição hormonal. Então, desde então, eu tenho me aprofundado, né, tenho aprofundado o estudo nesse tema e é um tema que eu adoro. Então, eu vou falar um pouquinho sobre a menopausa e espero que vocês gostem. E quem tiver interesse, eu também tenho um livro que eu escrevi sobre menopausa, que pode também tirar todas as dúvidas da mulher. Então, o que é a menopausa? Essa palavra menopausa, ela significa a última menstruação da mulher. Então, a partir do momento que a mulher para de menstruar, a gente fala que ela está no período pós-menopausa. Então, a menopausa é um evento, última menstruação da mulher. Então, a gente considera que a mulher está no período pós-menopausa, quando ela fica um ano sem menstruar. A menopausa, ela geralmente ocorre por volta dos 50 anos, então pode ser um pouquinho antes, um pouquinho depois, e quando a mulher entra na menopausa, quer dizer, no período pós-menopausa, antes dos 40 anos, a gente fala que ela teve uma menopausa precoce. Então, o que é a menopausa? É quando a mulher para de produzir os hormônios ovarianos. A mulher, ela produz basicamente dois hormônios ovarianos, que são considerados os hormônios femininos. Um é um estrogênio, a gente tem vários tipos de estrogênio, tem o estradiol, a estrona, o estriol. O principal estrogênio que a mulher produz no período reprodutivo é o estradiol. Então, o principal hormônio feminino, estradiol. E a mulher também produz a progesterona. Então, a mulher produz estradiol e progesterona. E esses hormônios são responsáveis, por exemplo, pelo ciclo menstrual da mulher. E não só isso, né? O que seria um hormônio? Hormônio é uma molécula que é produzida em um determinado local, mas tem ação no organismo todo. Então, o estradiol, por exemplo, ele é produzido no ovário, mas ele tem ações no cérebro da mulher, nos ossos da mulher, no humor, no sono, no epitélio da vagina, no sistema urinário. Então, o hormônio é uma molécula produzida em um determinado local e aí ele circula pelo sangue, chegando nos nossos órgãos e lá ele vai ter vários efeitos. Então, só para repetir, para não esquecer, os dois principais hormônios que a mulher produz são estradiol, que é um tipo de estrogênio, e a progesterona. Então, chegou na menopausa, a mulher parou de menstruar, ela não produz mais esses hormônios. Então, ela vai perder o efeito desses hormônios em todos esses locais que eu comentei. Então, a mulher ela não vai ter mais o estradiol para agir lá no cérebro dela, ela não vai ter estradiol para agir nos ossos, ela não vai ter mais estradiol para agir na vagina, no sistema urinário, no humor, no sono. Então, a partir desse momento, a partir do momento que ela tem falta do estradiol,
esses sistemas eles vão ser afetados por essa falta. Então, por isso, quais seriam os principais sintomas e sinais que a mulher tem no período pós-menopausa? As ondas de calor, que a gente chama de fogachos, e os suores noturnos. Então, isso é um grande problema para algumas mulheres. Isso ocorre, pois o hormônio feminino, ele regula a temperatura corporal da mulher. Então, a partir do momento que ela não produz mais hormônio feminino, a gente tem essa desregulação. Com isso, a mulher tem ondas de calor, suores noturnos. Muitas das vezes, né, essas ondas de calor são à noite também. Vários episódios durante a noite. Isso atrapalha a mulher a dormir. A mulher não dormindo bem, no outro dia, ela está cansada, irritada. Tem algumas pesquisas que mostram que em cada onda de calor, a gente tem diminuição do fluxo sanguíneo cerebral. Ou seja, seria como se fossem microinfartos que a mulher tem em cada onda de calor. A alteração do sono é muito comum. O hormônio feminino, ele atua num receptor lá no cérebro da mulher, contribuindo para um sono de boa qualidade. Então é muito comum a mulher entrar no período pós-menopausa e começar a ter insônia. Ela tem dificuldade para começar a dormir, o sono fica mais leve, ela acorda várias vezes à noite. O período pós-menopausa está associado ao maior risco de apneia do sono. Tudo isso por falta do hormônio feminino. A mulher, quando ela entrar, está naquele período de transição, que está entrando no período pós-menopausa, ela geralmente tem alteração do humor também. Ela fica mais irritada, mais depressiva. A mulher chega até três vezes mais, um risco maior de até três vezes em ter, por exemplo, depressão nesse período. Justamente porque o hormônio feminino, ele regula a produção de substâncias cerebrais que são importantes para a regulação do humor da mulher. Então, a falta do hormônio feminino pode alterar o humor da mulher. O hormônio feminino atua na vagina, então a falta dele pode levar a uma atrofia da mucosa vaginal. Com isso, a mulher vai ter um ressecamento vaginal. Quando vai ter relação sexual, ela sente dor. A falta do hormônio feminino pode contribuir também para a redução do libido, ou seja, do desejo sexual da mulher. A falta do hormônio pode levar a uma atrofia da mama. É muito comum, às vezes, a gente ver aquelas senhoras, né, que praticamente nem tem mama mais. Isso ocorre pela falta do hormônio feminino. O hormônio feminino, ele atua, né, regulando a produção de algumas substâncias nas articulações. Então, a falta do hormônio feminino no período pós-menopausa também se associa, às vezes, à dor, à rigidez da articulação. O hormônio, ele atua também na pele, no cabelo da mulher. Então, quando a mulher para de produzir o hormônio, geralmente ela fica com a pele mais flácida, mais fina, mais ressecada. O cabelo também fica mais ressecado. O hormônio feminino, ele regula tanto a produção como a manutenção do colágeno da pele. Então, ele tem efeitos também na pele. A falta do hormônio geralmente leva a uma piora da qualidade de vida da mulher. O hormônio, ele tem muita ação nos ossos da mulher. Então, ele protege os ossos da mulher. Então, no período pós-menopausa, a mulher ela tem uma perda de massa óssea muito mais rápida. Problemas urinários, então o hormônio ele atua em todo o trato urinário da mulher. Então a falta do hormônio pode causar incontinência urinária, que é aquela questão que a mulher às vezes começa a urinar sem perceber, ela tosse e urina, ela faz força, ela urina. Pode ter urgência urinária, que é aquela vontade súbita e imediata de urinar. A mulher pode ter desconforto para urinar. E pode ter infecções urinárias de repetição, tudo pela falta do hormônio. O hormônio feminino também atua no cérebro. Ele atua em alguns neurônios, que a gente chama de neurônios colinérgicos no cérebro. E a falta do hormônio feminino pode causar um problema nesses neurônios colinérgicos, aumentando o risco da mulher ter Alzheimer. Então, a falta do hormônio feminino
parece estar associado ao aumento do risco de Alzheimer. Ou seja, a mulher no período pós-menopausa, por falta do hormônio feminino, parece ter um risco maior de ter Alzheimer. E o hormônio feminino, ele tem várias ações no aparelho cardiovascular da mulher. Várias ações nos vasos sanguíneos, no próprio coração. Então, o hormônio feminino, ele inibe o aparecimento, né, a formação das placas de aterosclerose. O hormônio feminino aumenta a dilatação das artérias, promovendo a redução da pressão arterial. Diminui a formação de substâncias tóxicas para o endotélio vascular. Então, o hormônio feminino, ele é muito importante para o aparelho cardiovascular da mulher. Então, a partir do momento que a mulher não produz mais hormônio feminino, ela tem um risco maior de ter doenças cardiovasculares. Então, a gente viu que o hormônio feminino, ele tem ações no corpo todo da mulher, ele é muito importante para a saúde da mulher, mas chega um momento em que a mulher, ela deixa de produzir esses hormônios. E aí, nesse momento, o que a gente pode fazer? A gente pode repor esses hormônios. Hoje a gente tem no mercado hormônios iguais, idênticos aos que a mulher produz. Ela vai na farmácia normal e compra lá o estradiol, compra a progesterona, compra hormônios idênticos aos hormônios que ela produz. Então, nesse período, ela teve a menopausa, que é a última menstruação, ela entrou no período pós-menopausa. Se ela quiser, não é obrigatório fazer reposição hormonal, mas se ela quiser, ela pode repor esses hormônios que ela deixou de produzir. Essa reposição, ela traz muitos benefícios e riscos, que é o que eu vou falar um pouco agora. Quais são os benefícios da reposição hormonal? Ah, e é bom esclarecer que eu não vou falar aqui de tibolona. Há muitas mulheres no período pós-menopausa usam tibolona, que é um medicamento que tem ação hormonal, mas não é um hormônio igual ao que a mulher produzia no período em que ela, naquele período fértil. Então eu vou falar aqui da terapia de reposição hormonal, ou seja, a gente vai repor aquilo que a mulher deixou de produzir. Então, quais seriam os benefícios da reposição hormonal? Como eu falei, o hormônio tem ações nos ossos. Então, uma vez fazendo reposição hormonal, a gente previne a perda de massa óssea e previne fraturas causadas por osteoporose. Então, a mulher que faz reposição, ela tem menos risco de ter osteoporose e menos risco de ter fraturas. Então, vai proteger o osso da mulher. A reposição hormonal previne e trata sintomas geniturinários. Então, melhora a lubrificação vaginal. Então, a mulher, ela vai ter relação, ela não vai, a vagina dela vai estar lubrificada, ela não vai ter dor. Melhora a dispareunia, que seria isso, né? A dor ao ter relação sexual. Melhora a urgência urinária. Melhora a bexiga hiperativa e reduz o risco de infecção urinária. Então, o hormônio, ele tem várias ações na mucosa vaginal e no epitélio urinário. Então, vai melhorar muitos sintomas urinários, muitos sintomas vaginais e vai prevenir que a mulher tenha esses problemas. Então, ó, melhora parte óssea, melhora parte vaginal e urinária. A reposição hormonal é o melhor tratamento para a melhora dos sintomas vasomotores, ou seja, é o melhor tratamento para melhorar ondas de calor e suores noturnos. Essa seria a principal indicação para a gente fazer a reposição hormonal. A reposição hormonal melhora a função sexual, principalmente por melhorar a lubrificação vaginal e pode, em alguns casos, melhorar um pouquinho o desejo sexual. A reposição hormonal pode melhorar os sintomas depressivos, principalmente naquele período de transição entre o período fértil e o período pós-menopausa. Então, seria aquele momento em que a mulher está entrando no período pós-menopausa, em que ela pode ter algumas alterações do humor. A reposição hormonal pode melhorar esses sintomas depressivos, essa irritabilidade que a mulher tem. É muito comum no período de transição a mulher também ter alterações de sono. Então a reposição hormonal também pode melhorar o sono da mulher, principalmente nesse período de transição. A mulher que faz reposição,
ela ganha menos peso do que aquela que não faz. Então, o período pós-menopausa, ele já está associado ao ganho de peso. 50% das mulheres ganham peso no período pós-menopausa, principalmente com o aumento da gordura abdominal. Então, se você observar o corpo de uma mulher por volta dos 50, 60 anos, é bem diferente de uma mulher de 20 anos. E quando ela entra no período pós-menopausa, ela tem uma tendência a ganhar peso. Aquela mulher que faz reposição, ela ganha menos peso ou às vezes nem ganha peso. Aquela mulher que faz reposição, ela tem menos ganho de peso no abdômen. O grande problema é que, às vezes, mesmo com a reposição, a mulher acaba ganhando um pouco de peso. E às vezes ela associa o ganho de peso ao hormônio. Mas o que ocorre é o contrário. A mulher que faz reposição, às vezes ela não ganha peso ou ganha menos peso. A mulher que faz reposição hormonal, ela tem menos risco de ter diabetes. E aquela mulher que é diabética e entra no período pós-menopausa, se ela fizer reposição hormonal, isso ajuda no controle do diabetes. Então, a reposição hormonal melhora o controle glicêmico daquela mulher que já é diabética, e naquela mulher que não tem diabetes, ela previne o aparecimento do diabetes. A mulher que faz reposição, ela tem menor risco cardiovascular, ela tem menos risco de ter doenças cardiovasculares, de ter um infarto, justamente pelos efeitos do estrogênio no coração da mulher. Isso é importante o seguinte: quando a mulher entra no período pós-menopausa, ela tem, se ela começar a reposição dentro de 10 anos, ou seja, ela entrou com 50 anos, ela tem até os 60 anos para fazer. Se ela fizer reposição nesses 10 anos, ela tem proteção cardiovascular. Se ela fizer depois de 10 anos, aí parece que a reposição hormonal, nesse caso, parece aumentar o risco cardiovascular. A reposição hormonal diminui o colesterol. A reposição hormonal, ela vai ajudar a mulher nas questões de pele, de articulação. Então, como eu comentei, o hormônio feminino, ele atua na pele, promovendo a formação de colágeno e prevenindo a perda do colágeno. Então, aquela mulher que faz reposição, ela tem menor perda de colágeno. Então, a pele dela vai ficar mais firme, ela vai ter menos rugas e ela vai envelhecer menos. O hormônio, claro que ela vai envelhecer como qualquer outra mulher, mas aquela mulher que faz reposição hormonal, ela envelhece menos, porque ela vai ter menos rugas do que aquela mulher que não faz reposição. A reposição hormonal melhora a hidratação da pele, a elasticidade da pele e a textura da pele. O hormônio também, quando a gente faz reposição hormonal, previne a degradação das cartilagens. Então, é muito comum a mulher entrar no período pós-menopausa e começar a ter dor articular, dor nas juntas. E a reposição hormonal pode melhorar esses sintomas. A mulher que faz reposição hormonal, ela tem menos risco de ter câncer de intestino. E a reposição hormonal melhora a qualidade de vida. Quando a mulher, então, entra no período pós-menopausa e ela decide fazer a reposição, é interessante ela fazer alguns exames. Mamografia, né, para avaliar as mamas. E se ela tiver, às vezes, uma mama muito densa, a gente pode também avaliar melhor com o ultrassom das mamas. É interessante também ela fazer um exame de colesterol, de glicemia, para avaliar diabetes. E o ultrassom de útero, ele não é obrigatório para fazer a reposição hormonal. Ele está indicado principalmente nos casos de sangramento de origem desconhecida. E aí, então, a mulher decidiu fazer reposição hormonal, ela fez os exames estão todos normais. A gente vai escolher agora qual é o melhor hormônio para ela. Então, a gente tem vários hormônios disponíveis no mercado para usar. A gente tem vários estrogênios, a gente tem a progesterona e vários derivados da progesterona, ou seja, hormônios que são parecidos com a progesterona, mas não são iguais. Lembra que eu comentei que a mulher, o ovário da mulher produz estradiol e progesterona. Então a gente tem disponível no mercado, a mulher ela pode ir lá na farmácia e comprar estradiol e progesterona. Ela vai estar usando dois hormônios iguais,
idênticos aos hormônios que até então ela produzia. Mas aí nós temos alguns hormônios que são diferentes dos hormônios naturais, mas que também a gente pode usar. Não é errado usar esses hormônios. Mas esses hormônios, eles têm uma estrutura molecular, uma estrutura química diferente do hormônio natural. Então, vou repetir. Quando a gente vai lá na farmácia e compra estradiol e progesterona, nós estaremos usando dois hormônios idênticos aos hormônios naturais. Mas a gente pode usar, por exemplo, o estrogênio equino conjugado, que é um estrogênio, não é idêntico ao que a mulher produz, mas a gente tem no mercado para usar. No lugar da progesterona, a gente pode usar a drospirenona, a noretisterona, medroxprogesterona e o gestodeno. Então, já tem algumas pesquisas mostrando que é mais seguro a gente usar os dois hormônios idênticos, iguais aos que a mulher produz. E eu acho que, se a gente pensar, não há dúvida em relação a isso. Muito melhor, às vezes, a gente usar hormônios que são iguais aos que a gente produz do que usar hormônios diferentes. Mas está errado usar? Não está errado. Mas talvez a melhor opção seja usar os dois hormônios que são iguais aos que a mulher produz. Então, esses hormônios que são diferentes, que são parecidos, mas diferentes, eles acabam, às vezes, causando efeitos colaterais. A gente tem que escolher qual a via de administração do estradiol que a gente vai querer usar. Então, o estradiol, que é um estrogênio, que é o principal hormônio da mulher, a gente tem ele disponível no mercado por via oral, por via transdérmica, ou seja, a mulher passa o hormônio na pele, e por via vaginal. E uma outra detalhe que eu queria falar é que muita gente aí fala: ah, é o hormônio bioidêntico. Esses hormônios que a gente compra prontos na farmácia também seriam bioidênticos. Então, quando a gente compra lá o estradiol em gel na farmácia, que já vem produzido pela indústria farmacêutica, a gente está usando o estradiol idêntico ao que a mulher produz. Então, teoricamente, ele é bioidêntico também. Então, não é só o da farmácia de manipulação que é bioidêntico. Então, a gente compra na farmácia hormônios bioidênticos. Na nossa prática clínica, quando a gente vai fazer reposição hormonal, geralmente a gente repõe hormônios que são iguais aos que o organismo produz. Então, quando o indivíduo tem, por exemplo, problema de tireoide, a gente repõe esse hormônio, um hormônio igual, idêntico ao que o indivíduo produz, e ele compra na farmácia. Então, esse hormônio também seria considerado um hormônio bioidêntico. Então, eu vou falar agora um pouquinho sobre a via de administração, qual escolher. Então, a gente tem a via oral. A mulher compra o comprimido e toma o estrogênio por via oral. Então, quando a mulher usa o estradiol por via oral, ele é absorvido pelo trato gastrointestinal e ele vai direto para o fígado. Esse processo a gente chama de primeira passagem hepática. Quando a gente tem a primeira passagem hepática, a passagem do hormônio pelo fígado aumenta a produção de algumas substâncias que vão aumentar o risco da mulher ter trombose. Isso não ocorre quando a gente usa o hormônio em gel. Então, a mulher vai lá na farmácia, compra o estradiol em gel, ela aperta, a quantidade de gel que cai na pele, ela espalha na pele. E aí a absorção do hormônio vai ser pela pele da mulher. Quando a gente usa o estradiol pela pele, ele não tem passagem pelo fígado. Isso então diminui o risco da mulher ter trombose. Inclusive, tem até algumas pesquisas, alguns estudos científicos mostrando que não há risco de trombose quando a gente usa o hormônio feminino por via transdérmica. E a gente tem o hormônio feminino por via vaginal, que é a forma escolhida quando a mulher tem sintomas vaginais e urinários. Então, ele parece ser mais efetivo para melhorar os sintomas urinários e vaginais, até mesmo do que o hormônio usado pelo gel ou por comprimido. Então, se você puder escolher o hormônio feminino, escolha por via transdérmica. E a gente pode, às vezes, até associar o gelzinho que passa na pele com o intravaginal. E aí a gente vai melhorar os sintomas da menopausa e os sintomas urinários e vaginais. Então, eu vou repetir.
Quando a gente usa o hormônio em gel, o hormônio feminino, ele não passa pelo fígado e isso parece diminuir o risco da mulher ter trombose. O risco de trombose ocorre principalmente quando ela usa o estradiol por via oral. Então, qual seria a melhor combinação hoje? A gente usar o estradiol em gel junto com a progesterona natural micronizada. A gente vai estar usando os dois hormônios idênticos aos que a mulher produz. O gel, para não ter o risco de trombose, e a progesterona, pois ela tem menos efeitos colaterais do que os outros hormônios. Ficou claro isso? Então vamos para frente. Por quanto tempo a mulher deve fazer reposição hormonal? A duração da terapia é individualizada. Não existe uma regra. Fala assim, ah, só pode usar 5 anos, 10 anos. Se a mulher estiver usando, estiver tendo uma boa resposta, não estiver tendo efeito colateral nenhum, ela pode usar por tempo indeterminado, se quiser, tá? Às vezes para o resto da vida. Geralmente, quando a gente suspende, 50% das mulheres que suspendem o uso do hormônio, elas acabam tendo, né, recidiva, recorrência dos sintomas da menopausa. E agora eu vou falar então um pouco dos riscos da terapia de reposição hormonal. Então eu já falei dos vários benefícios e agora eu vou falar dos riscos, que é o que a gente ouve aí, né, na rua. Então, qual risco de câncer? Câncer de mama. Então, o risco de câncer de mama relacionado à reposição hormonal é pequeno. A incidência, ou seja, o aparecimento de casos novos anualmente é de menos de um caso por 1.000 mulheres. Então, todo mundo fica alarmado, só fala no câncer quando vai fazer reposição hormonal, mas o risco de câncer de mama relacionado à reposição hormonal é de menos de um caso por 1.000 mulheres por ano. É um risco muito pequeno. E existe evidências de que quando a gente usa o estradiol junto com a progesterona natural micronizada ou com a didrogesterona, esse risco é menor ainda. Então tem alguns estudos mostrando isso, que quando a gente usa os dois hormônios iguais aos que a mulher produz, se eu estou repetindo muito, né? Estradiol com progesterona natural micronizada, ou seja, os dois hormônios idênticos aos que a mulher produz, esse risco é menor ainda. Tem um grande estudo francês que acompanhou as mulheres por vários anos e cada grupo de mulher usava uma combinação diferente de hormônio. Então, aquelas mulheres que usavam os dois hormônios idênticos aos naturais, elas tiveram menos risco de câncer de mama do que aquelas mulheres que usaram estradiol com algum progestágeno, ou seja, com um hormônio parecido com a progesterona, mas não igual. E alguns estudos mostram também que o uso isolado do estradiol, ou seja, aquela mulher que só usa o estrogênio, que ela não tem risco aumentado de câncer de mama. Então, por exemplo, quando a mulher tem útero, a gente tem que usar estradiol e progesterona, pois a progesterona protege o útero da mulher. Já aquela mulher que não tem útero, ela pode usar só o estradiol, só o hormônio feminino. Ela pode passar só o gelzinho. E aí essa mulher parece também não ter risco aumentado de câncer de mama. Então vou repetir isso para ficar bem claro. O risco de câncer de mama é de menos de um caso por 1.000 mulheres por ano. Aquelas mulheres que usam a combinação dos dois hormônios iguais aos naturais, estradiol com progesterona natural micronizada, elas parecem ter um risco menor quando comparadas àquelas mulheres que usam outras combinações hormonais. E aquela mulher que usa só o estradiol, ela parece não ter risco maior de câncer de mama. Aquela mulher que não tem útero, a gente pode usar só o estradiol, só o principal hormônio feminino. Aquela que tem útero, a gente tem que usar os dois hormônios, estradiol e progesterona, pois se a mulher tiver útero e a gente usar só o estrogênio, esse estradiol, esse estrogênio, ele pode causar uma hiperplasia no endométrio da mulher e aumentar o risco de câncer de endométrio. Então, por isso, quando a mulher tem útero, a gente usa a progesterona. Por quê? Porque essa terapia combinada de estradiol e progesterona, ela reduz o risco de câncer de endométrio, que é aquela camada interna do útero. E
lembrar que a reposição hormonal não tem impacto nenhum no aparecimento do câncer de colo de útero. Ele poderia, o estrogênio isolado, poderia aumentar o risco de câncer de endométrio, mas de colo de útero ele não aumenta. Janela de oportunidade. Então, quando é que a gente tem que começar a reposição hormonal? O ideal é começar assim que a mulher teve a menopausa. Os melhores resultados, eles ocorrem quando a gente começa a reposição assim que a mulher entra no período pós-menopausa, assim que ela para de menstruar. Então, a gente vai ter muitos benefícios, principalmente cardiovasculares e todos aqueles outros que eu comentei. Então, se a mulher, o ideal é o seguinte, se a mulher entrou na menopausa, no período pós-menopausa aos 50 anos, ela teria até os 60 para começar a fazer reposição hormonal. Depois de 10 anos, os riscos são maiores do que os benefícios. Então, eu vou repetir. Se a mulher entrou aos 52, teve a menopausa aos 52, ela teria até os 62 para fazer reposição hormonal. Se ela nunca ficou esses 10 anos sem fazer e decidiu fazer aos 64, os riscos são maiores do que os benefícios. Quando é que a gente não pode usar o hormônio? Doença do fígado descompensada, câncer de mama, então aquela mulher que já teve câncer de mama, câncer de endométrio, né, câncer de útero, não de colo de útero a gente pode fazer. Porfiria, que é uma doença muito rara, aquela mulher que tem um sangramento vaginal de causa desconhecida, então aí a gente tem que investigar por que ela teve esse sangramento, e se a causa desse sangramento não contraindicar a reposição hormonal, ela pode fazer. Aquela mulher que já tem doença cardíaca, ela não deve fazer. Aquela mulher que já teve um risco de trombose, ela já teve um evento de trombose, ela não deve fazer, mas aí a gente tem que avaliar principalmente a via de administração. Na prática, a gente acaba às vezes não usando, mas como eu falei, já tem evidências de que o uso do hormônio em gel não aumenta o risco de trombose. Então a gente poderia até pensar em usar, nessa mulher que já teve trombose, a via transdérmica do hormônio, ou seja, ela vai usar o hormônio em gel. Aquela mulher com lúpus, com alto risco de trombose. Essa também não deveria fazer terapia de reposição hormonal. Uma coisa muito interessante também, que eu li recentemente, que é o seguinte, aquela mulher que entrou, por exemplo, teve a menopausa aos 50 anos, e ela ficou 5 anos sem hormônio. Ela ainda pode usar porque está dentro dos 10 anos. Então, se ela ficou um bom tempo sem usar, a partir do momento em que ela usa o hormônio, isso parece ser até protetor para o aparecimento de câncer de mama. Então, era isso que eu tinha para falar para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Espero que eu tenha tirado todas as dúvidas. Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, siga aí o meu canal, se inscreva, que eu vou publicar vários outros vídeos, falar sobre algumas doenças, sobre prevenção de doenças, e espero que vocês tenham gostado mais uma vez. Muito obrigado, até mais. E agora eu venho pedir o seu apoio na aquisição dos meus livros. Eu tenho 3 livros voltados para estudantes de medicina, o Gastroenterologia Resumida, o Endocrinologia Resumida e o Reumatologia Resumida. São livros de fácil leitura, de rápida leitura, que traz de forma resumida as principais informações de cada doença dessas especialidades. Livros que você vai conseguir ler no final de semana. E traz também as principais informações para a preparação para a prova de residência. Então esses são livros para estudantes de medicina ou para pessoas da área da saúde. E tenho também 2 livros para a população geral. O Como Evitar o Aparecimento de Doenças, em que eu falo de saúde de uma forma geral, da saúde intestinal, de hormônios, vitaminas, minerais, cada função dessas vitaminas e minerais, de intoxicações, sobre vários assuntos. E tem um livro só sobre menopausa, onde eu tiro todas as dúvidas sobre menopausa e reposição hormonal. Então não deixe de adquirir esses livros. Eles estão disponíveis na forma de e-book nas principais livrarias virtuais da internet. Um grande abraço
Até mais.